quero deixar um recado para todos vocês, aqueles que gostam de gaita, querem tocar gaita. A partir do dia 7 a 12 de novembro vai ser a Semana da Gaita. Tá? Novidades legais aí para vocês. É só se cadastrar no link aí abaixo. Vocês vão estar por dentro de tudo que vai estar acontecendo nessa Semana da Gaita. Valeu, galera. Abraço.